espetáculo é Memórias de um Psicopata. O artista é o Bruno Schiappa. Apenas uma dica, se se portarem bem, saíram vivos desta sala. Bom espetáculo! Muito obrigado por terem vindo. É sempre bom ter alguma companhia. Vão ouvir aquela que é talvez a mais bela história viva dos ser humano que alguma vez pensei vir a viver. Digo viver, porque me foi dado o privilégio de sentir o estado em que somos soberanos de nós. Eu sou um punhal de ouro, a minha alma é firme. No entanto, não tenho nada do que é meu ou do que provo a minha existência anterior. Todos me parecem mais livres, com os olhos cheios de raios de sangue, gengivas ensanguentadas, maxilares. Melhor justiça lhes seria feita com o corpo gravado de lâminas e ganchos e correntes, uma cabeça debaixo de um caminhão fica irreconhecivelmente mais bela do que o corpo de cabelo mais elaborado. Pus. Veios. Do líquido verde que se mistura com o terno amarelado. Da ferida em carne viva há muito que mudar. São um quadro indiscutivelmente mais belo do que um grupo de seres humanos sorridentes e comentando a vida não vivida. É a pior morte. Ei, como é que você fez isso? Como é que se transformou nessa barata gigante? São um caso de alucinações. Por isso não vou fazer o jogo do maluquismo. Deixemos dessas influências kafkianas, ficam mal. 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 Mal! Essa é a minha definição! Só me é possível outra vida mais real, que me torna mais privado. Eu me desculpo. Estou sozinho, escondido, atingindo estados incríveis de adrenalina comigo, que não tenho que partilhar com mais ninguém, é só para um de cada vez. Já imaginou? Um momento comigo, só para vocês, sem ter que partilhar com ninguém, com certeza. Porque as atenções são só para vocês. Quando se fecha uma porta, deve-se ter em conta que ela pode ficar meio chave. Devemos sair de casa com um propósito, mas deixar que a vida o altere, se for mais agradável. E o facto de não ser mais agradável para si não invalida que o seja para mim. E temos que ser. Condição confortável, a vida não era confortável.
gostava, a morte não me atraía, mas também não era muito agarrada à vida, faltava intensidade. Como eu não gostava de ser quem era, 24 horas por dia, não 365 dias por ano, eu decidi seguir a carreira. Ator. Assim eu podia ser. Várias pessoas ao mesmo tempo. Eu não podia ser outros. Eu podia ser eu próprio, em diferentes situações, estados, idades, emoções. É diferente viver. Para mim, o ator nunca deixa de ser quem é. É de um estado diferente do habitual. Mas passar uma vida a dar-me personagens de papelão, com vidas de papelão, profissões de papelão. Ali não havia nada de intenso. Só havia banalidade, banalidade e mais banalidade. Desse modo continuava com uma vida igual à que eu não queria, só com um horário diferente. Eu não tinha medo da morte. Cada vez que me perguntaram se eu tinha medo de me confrontar com o facto de ter que morrer, eu dizia que não. Eu não tenho medo da morte. Só que eu não quero. Eu só queria que a minha vida me desse sempre o prazer de estar a voar. Como uma dança. Mas um dia tudo mudou. O sublime aconteceu. Chamaram para fazer uma personagem. Era a história de um autor que criara uma personagem até aí nada. De novo, o desafio estava no facto de eu ter de fazer de autor e de personagem. A história era muito simples, uma autor criava uma personagem à qual se agarrava tanto que não conseguia fazer mais nada, estava subjugado àquela criação. Era uma espécie de escravidão. A única forma de um autor se libertar era suicidar-se. E foi o que aconteceu. A personagem repetia esta frase sempre que terminava um relato. E foi o que aconteceu. Eu tivera uma mãe, eu sei, todos nós temos, ou tivemos uma mãe, mas a dele não era nada de especial. Estão a ver, só falava. Falava muito, era muito religiosa. E tudo passava pelo que se deve ou não fazer. Não podes fazer isto, não deves fazer aquilo. É pecado, Deus castiga, Deus não permite. Deu. Então um dia, eu dei-lhe um beijo na boca. E quando ela ia dizer que Deus não permite isso, eu abri-lhe a boca com as mãos e arranquei-lhe com o meu destino. Exato. Mas ela continuava a emitir uns sons agudos. Eu achava que as pessoas sem língua ficavam mudas totalmente, ignorando que eu era, claro que não. Peguei num alicate, arrastei-lhe os maxilares, o mais fundo, e fazia um pequeno orifício para estar com o show ao poder do som. Chamou-lhe cordas vocais, relaxadas, dão uns sons graves e fortemente esticadas, dão uns sons agudos. Sem língua, a minha mãe não comia quando não se come, morre-se. E foi o que aconteceu. Fiquei então cada vez mais empenhado em conhecer o corpo humano a fundo. Foi então que conheci uma rapariga morena, alegre, sociável. Como eu nunca tinha a certeza de saber o nome dela, chamava-lhe sempre querida. Foi ela que meteu a conversa comigo. Um dia chuvoso, num café. Falou. Cheguei a ter medo que ela fosse religiosa. Mas não, era só sabichona. Eu nem ouvia. Eu sentia-me bem acompanhado. Era tudo. Começámos a ir ao cinema e aos restaurantes. Tudo corria lindamente. Até que um dia ela começou a dizer que eu e ela éramos um só, que nos amávamos e etc. E como eu nunca dizia nada, ela começou a achar que havia outra. Aquilo começou a chatear-me também.
e a dar-me tédio, pois eu sempre odiei o tédio, não tem intensidade. Então convidei-a para ir lá à casa jantar. Ela achou que aquilo tinha um cheiro estranho, um cheiro da minha mãe, ela estou a chorar e eu queria sair. Eu peguei um cinzeiro de pedra que tinha à mão, dei-lhe com ele na cabeça, ela desmaiou. Não ocorreu arrancar-lhe também a língua. Não ia para repetir já coisas. Havia ainda tarde para experimentar. Era mesmo estúpida a cabra. Então, se eu e ela éramos um só, mesmo que eu fosse para a cama com outras, é claro que ela também iria. Iríamos os dois sendo um só. Mas ela não percebeu isso e eu achei que podia arrancar a fonte do amor. Mas a vida me tinha dito que se ama com o coração, iria finalmente perceber o que é que ele tem de tão romântico. Abri o peito com um cutelo e com a ajuda do alicate, ele saltou cá para fora, ainda mexia, era nojento, como é que uma coisa daquelas podia ser? O guardião do amor de quem quer que fosse, estava um líquido escuro, quase preto, que depois vinha a saber que era o sangue não filtrado, tinha uns orifícios, pareciam as válvulas dos automóveis, eu não gostei. Só depois é que eu percebi que é um órgão vital. Sem ele, a querida, não viveria. E foi o que aconteceu. Atirei-a para cima da minha mãe, a casa era pequena, eu precisava de pouco mais espaço. Comecei então a ficar empenhado em conhecer a vida, na vida, confuso. Não. Se o corpo de uma pessoa era assim como seria o corpo de uma pessoa que habita o corpo de outra pessoa, pensei eu e comecei a lembrar-me das mulheres grávidas, que minha interesse aumentava cada vez que me ocorria a expressão de que as mulheres grávidas ficam mais bonitas. Lembrava-me de ouvir cada vez que recebia uma mulher grávida. Tinha então uma vizinha grávida que morava ao pé de mim. Todos os dias, à mesma hora, ela passava à minha porta. Todos os dias, às 10 horas da manhã, lá estava ela. E um dia, eu vinha carregar de compras e fingi um desmaio. Ela veio logo em meu socorro. E aí eu percebi que as mulheres grávidas ficam mais estúpidas. Ela perguntou se eu queria ajuda para levar as compras para casa. E eu anuí, assim que ela mencionou o cheiro. Eu por si só, como eu digo, as mulheres grávidas ficam mais estúpidas. Ela fez tudo como era esperado. Abri-lhe a pança. Como diria a minha mãe. E mais uma vez, que desilusão, não queria nada no corpo humano que não fosse nojento. Estava para ali uma coisa que era uma mistura de sapo com um mexer-se de boca aberta. Estava um líquido viscoso que não parava de juntar. Eu não podia aguentar. Esburaquei o corpo dela até ele parar de se mexer. Atirei tudo. Para o cinto dos outros corpos, eu estava desiludido. Desiludi-me com o corpo humano, mas ganhei prazer. De infligir a dor, os gritos, os esticões. Como diz Sade, o homem só pode ter para si, através da presa que é o ferro, mas só consegue ter esse mesmo prazer, manipulando o objeto que o causa. Ainda sobre o autor, como eu disse, ele estava subjugado àquela criação. Deitava-se a pensar nela, dormia a pensar nela, acordava a pensar nela, ela não deixava pensar. E para ele se libertar, teve que se suicidar. A realidade é incompatível com o sonho. Por vezes era sem círculo à volta do sonho, estás a vê-lo, estás lá perto, mas a realidade não corresponde ao sonho.
Tu não és pessoa! Nem sequer és mulher! Nem sequer dentro de mim! Almejas qualquer coisa que eu possa sentir feminina! Na tua vaga essência não és nada! Não tens realidade, nem sequer uma realidade só tua! Tem cuidado com o tédio. Não é o tédio a doença do aborrecimento de nada ter de fazer, mas a doença maior de saber que não vale a pena fazer nada. E sendo assim, quanto mais há que fazer, mais tédio há que sentir. Palavras do FB. Foi um processo de transferência, foi um processo de descoberta. Eu não queria ser o autor, aí já eu estava. Eu queria ser a personagem. Vocês deviam ter ouvido. Tudo era pulsão, tudo era orgânico, tudo era liberdade, porque infringia a maior erudição. A de matar. Mas o russo, como era chamado na peça, ele não matava por vingança ou por drama, nem por nenhum desses motivos que a psicologia tem para nomear. Ele matava para encontrar o conhecimento, para encontrar a essência da vida, a essência do amor, a essência da voz. Só quando ele chegava ao ponto mínimo, percebia que a essência do belo é de onde a essência do bom é o fim. A essência é uma pulsão, um impulso, e começa no interior de si próprio. Só assim se torna possível criar a complexidade que lhe dá visibilidade, dizia Jorge Bataille, o nosso homem. Livre o seu percurso com a morte. Percebeu então que a vida é prisão e a morte é a liberdade. Mas eu não podia ficar com a morte dos outros. Era de mim que se tratava. Minha própria libertação. Então decidi ir para aqui, mas eu não podia ser preso. Eu tinha que esperar que alguém percebesse exatamente o que eu estava a dizer. Eu não podia ser uma polícia, tinha que ser alguém como vocês. Destruí tudo o que me dava provas de existência. Relatei as mortes que levaram a cabo. Entreportei os relatos com saltos e erupções para poder ser mais eficaz. A minha loucura aí foi mais uma vez à toa, no sentido vulgar do termo, no sentido de descoberto o que significa ser a atora, aquele que age, que segue as pulsões, que obedece aos impulsos, a verdadeira liberdade. Agora que chegou ao fim o desconhecimento em relação a mim, pode dar-se finalmente a minha transformação. Só é possível ir no céu. Thank you.
corpo já, ai meu. Se eu ficasse aqui, seria apenas mais. Ah. Uma vida. Ah, então, seria preso. O que também é uma dúvida. Mas agora que desconheci, posso proceder à minha transformação ao meu encontro com o prazer. Vou ter saudade. Mas não se pode chorar na morte. Não é fisicamente possível. Agora sim, estou com alas afiadas. Posso ir embora. Yeah.